de tanta coisa que andei fazendo, de quase todas me arrependi, mas houve uma certa que escolhi, a melhor coisa que eu já fiz em toda a minha vida, salvou-me por três em aceitar Jesus. Sinceramente, foi a melhor coisa que eu já fiz. Coisas erradas andei fazendo na condição de pecador. Mas quando achei-me desfalecendo, tomei a decisão que me salvou. A melhor coisa que eu já fiz em toda a minha vida, salvou-me por um triz em aceitar Jesus. Sinceramente, foi a melhor coisa que eu já fiz. A melhor coisa que eu já fiz minha vida, salvou-me por um triz, foi aceitar Jesus. Sinceramente, foi.